Oi, amiguinho, tudo bem? Deixa eu falar pra você, você tá contando dinheiro aí? Cara, eu não comi nada, não sei se você pode me ajudar com alguma coisa, cara. Posso? Pode? Mas não vai fazer falta pra você? Não, não vai não. Puxa vida, hein? Como é que é seu nome? Rodrigo. Rodrigo? Puxa, Rodrigo, você é gente boa, você é da onde? Eu sou daqui mesmo. Daqui de Sorocaba? É. Ah, que atitude bacana sua, hein? Aí você tá aí quietinho aí, contando dinheirinho? É. Ah, que legal. Você tem que idade? Eu tenho 9. 9 anos? Aí tá na luta aí. Você vende por quê? É pra entrar pro negócio ortopédico da minha prima e é pra ajudar minha família. Pra ajudar a família. Ah, que bacana. Mas bacana essa atitude, hein? Não. Ó, gente, ó, você me ajudou aqui com 8 reais. É quantos cada paçoquinha? 1 real. 1 real? Ah, que bacana, cara. Ó, é o seguinte, o tio tá gravando isso aqui, tá? Isso aqui é um vídeo. Pode guardar esse dinheiro aqui. Parabéns pela sua atitude, viu? Não. Parabéns mesmo. E não tem problema gravar não, né? Não. Aí o que tem aqui dentro? Aqui tem mais paçoquinha. Ah, é mais paçoquinha? Não. Ah, que legal. Ah, entendi. Aí você vende tudo hoje ainda? É. Às vezes, né? É. Ah, que bacana. Aí Natal chegando. É. Aí você tá ajudando, você falou pra comprar o que mesmo? Ah, o gás acabou também. Ah, entendi. Mas deixa eu falar pra você, igual eu falei pra você que isso aqui é um vídeo. O tio vai te ajudar hoje com dinheiro, tá bom? Tá bom. Tá bom? Vai ficar feliz? Verdade. Que bacana. Então eu vou pegar o dinheiro aqui pra te dar, tá? Igual o tio falou, ó. Aqui tem 100 reais. Vai ajudar? Vai, bastante. Verdade. O que você vai fazer com esse dinheiro? Ah, vou ajudar minha família aqui. Vai ajudar sua família. Que bacana. Mas é isso aí, tá, cara? Parabéns, tá? Você tá na luta aí. Não é fácil, né? Você sai todo dia? Tem dia que não. Mas que bacana, porque sua atitude foi muito bacana, mano. Estava aqui quietinho, contando seu dinheirinho. E agora conseguiu 100 reais. Ficou feliz? Bastante. Deixa um recado para as pessoas. Obrigado a todos. Não tenho nem o que falar. Que bacana. Aí agora você vai embora, ou não? Uhum. Vai embora, descansar. É isso aí, cara. Obrigado, viu? Parabéns aí mesmo, tá, cara? Obrigada. Tudo de bom pra você aí. Obrigada. Aí você vai continuar, agora você vai pra onde? Ah, vou continuar vendendo. Vai continuar vendendo? É, não é fácil, né? Tem que estar na luta, né? É. É isso aí, cara. Mas parabéns aí, tá? Tchau, tchau. Amém. Aí, gente, que bacana. Menininho, vai continuar na luta e a gente vai continuar na nossa. E ele vai continuar vendendo aí pra ajudar a família dele, tá, gente? Fique no vídeo que eu vou deixar um recadinho pra vocês aqui no vídeo, tá bom? Rapaziada, é o seguinte, tá? Antes de acabar esse vídeo aqui, antes de tudo, tem alguns perfis aí mandando solicitação de amizade, usando minha foto, usando meu nome. Não aceite solicitação de amizade, tá? Você que tá vendo esse vídeo aqui, não aceite solicitação de amizade de nenhum perfil usando meu nome, tá? A gente só tem a página, nosso TikTok e nosso canal, tá? Então, não aceite solicitação aí porque estão dando golpe, estão mandando vírus para as pessoas. Então só esse recadinho também, tá? Pra vocês aí que acompanham nosso trabalho. Não esquece de passar no meu canal Elias Motovlog. Se inscreve lá no canal pra estar ajudando a gente. Vai no meu Instagram, Elias Motovlog, segue a gente no Instagram. Mas não aceite nenhuma solicitação de amizade usando o nosso nome Elias com a nossa foto aí. Porque a gente tão falando, um monte de gente mandando mensagem pra mim falando sobre, tá bom? É isso aí, tá, gente? O recado é esse. Espero que ninguém caia nesses golpes aí, tá bom? Isso, tá, gente? Gostaram da atitude do menino aí. Menininho, muita gente boa. Deixa seu like, deixa seu comentário pra estar incentivando a gente a fazer mais vídeos igual a esse. Beleza? Mas é isso, tá, gente? Fica tudo com Deus e até um próximo vídeo aí. Fui!